Nossa, que honra ter você aqui no meu humilde estabelecimento, ícone. Ah, eu que agradeço pelo carinho. E aí, que da hora, parece que eu conheço você de algum lugar. É, pode ser, da TV, talvez. Da TV não é não, porque quem arruma minha TV é o Ailton. Ô, Jackson! Desculpa, Falcão, é que ele é brincalhão, não leva a sério, ele é pombalé. Falcão, assim. Pode crer. Exatamente. Jogar muito, hein, Joe? Ah, eu canto. Ô, Jackson, eu é que vou te jogar lá de cima se tu não me fizer parar de passar vergonha. Ô, Falcão dos Futsal, mano, melhor do mundo. É, bola na trave, caneta, lambretinha de lambreta, nós entende, motoboy, né? Meu amigo, você tá me confundindo com jogador. Eu sou cantor, rapaz. Ah, pode crer. Ô, oh, adoro suas músicas, sei todas. É, mano, ó, valeu a pena. Sou pecador de alusões. Não, é rapa, mano. Rapa você, irmão. Qual é que é? Tô falando aqui na humildez com você, trocando uma ideinha. Camarada, mandei o rapa. Eu não falo assim com o cliente, não. É, folgadão, Joe. Quer saber? Eu vou embora, meu. Tchau, rapei. É. Falcão. Falcão, desculpa, Falcão. Como é que tu faz uma vergonha dessa na frente do ícone do brega do Brasil? Não. O ícone do brega é o galante. Rapa daqui. O rapaz mesmo, aqui é Crazy Dog. I mean not dog não. Vou pra mais um job, quem viveu mentiu. Jamos motoca do norte, motoca do sul. Eu habitada de Bahia. Parou. Caramba, meu, ó. Não vou dar, tá no finzinho, na moral. Sacanagem pedir. Não quero isso daí não, querida. Tô falando porque o Carlos tá de banho tomado. Tá me tirando? Eu acho que ela tá te tirando é de perto da moto dela. Carlos. Quem que dá esse nome pra uma moto? Eu. A moto é importante pra mim, minha moto, minhas regras. Mas a minha moto também é importante pra mim. Sabe como é que eu chamo ela? Moto. Ó, só que minha moto é igual meus outros dois filhos, né? Todos me dão despesa, todos faz barulho, todos passam o fim de semana comigo. A diferença é que só o Carlos me faz levar dinheiro pra casa. Então, se tiver que ir embora todo mundo, o Carlos fica. Ei, Doca, você nunca falou, né, por que chama Carlos sua moto? Tá bom, vou falar. Ah, até que enfim. Ó, mas Cleide... Fica à vontade se você não quiser falar, tá? Mas ela tá. Já ia. Mas também fica à vontade se você quiser falar, tá? Tá. Até porque a vontade é sua, né? É. Mas a vontade também agora é nossa, saber o que você tá com vontade de falar. Nossa, a Noia não queria morar na tua cabeça, meu. Ela já ia falar. Manda, por quê? Então, por causa do meu ex-marido. Pronto, falei, tô leve. O nome dele era Carlos? Não, era Wellington. Só que ele tinha ciúmes de um vizinho nosso que chamava Carlos. Que malvadona, meu. Amei. E Dudu. Me manda. Que isso, mano? É entidade? Tá tudo bem aí, Jorge? Tá, é que eu abri um canal. Ah. Que sorte a nossa. Mais um influencer que a gente vai ter que aturar. Não, Joe, fui no dentista. Dentista. Oh, por que todo dentista... Dentista... Ai, ele não tá conseguindo falar o S. É isso! Ele colocou muita netedia. Tá ligado? Tomou da aula aí. Ei, fala! Calma, tá relaxa. Aí, ó, entrega. Vou ter que ir nessa. Jackson, chega aqui. Mano, eu tô precisando da sua ajuda pra um negócio mega importante. Uhum. Mas aí você precisa falar uma palavra. Você me ajuda? Aham. Uhum. É, fala Carlos. Carlo. Não, cara, me ajuda direito. Fala Carlos. Carlos. Ô, Jackson, Carlos. Mano, você não quer me ajudar, meu? Eu tô é importante isso, fala tentando. Carlos. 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 Ah, mano, deixa. Eu dedico. Vou lá então, hein? Até mais. Até mais. Até mais. Parece comida japonesa.